Olá, está no ar o Pelo Rio Grande. Todo sábado, a TVE abre espaço para a produção das emissoras parceiras e mostra as notícias, a cultura e a diversidade do interior do estado. Nós vamos conhecer agora os Caçadores de Sorriso, um grupo de voluntários de Novo Hamburgo, cuja missão é distribuir amor e carinho. Não tem explicação, a felicidade é imensa, é algo assim que deixa a gente arrepiado e é como um combustível que faz a gente querer voltar cada vez mais, é muita felicidade. Qual é a importância para você de fazer parte do Caçadores de Sorriso? Nossa, é uma emoção que não tem preço. Eu acho que vocês que estão aqui assistindo, é uma energia que se recebe e uma energia que se dá. Faça o bem, colhe o bem. Toda essa alegria tem explicação. Desde setembro de 2013, o grupo Caçadores de Sorriso de Novo Hamburgo invade os mais diversos lugares com um único objetivo: estampar a felicidade no rosto das pessoas. É mais que um ato de bondade, é a doação de amor e carinho. O nosso trabalho é voluntário, né, que surgiu há 4 anos atrás, quando eu tive uma ideia de fazer alguma coisa para deixar as pessoas mais felizes. Porque eu ia nos asilos, eu ia nas casas de crianças, né, e eu sempre via que faltava uma alegria a mais. Todos os eventos e lares com crianças, tudo parte da comunidade que conhecem os caçadores, conhecem o nosso trabalho e nos chamam para fazer parte disso. Então, os projetos é algo assim que quando a comunidade nos traz, a gente vai até lá. É uma verdadeira festa. A alegria contagia todos em questão de segundos. É uma chuva de abraços, beijos, danças. Gestos simples, mas que emocionam e fazem uma grande diferença. Olha, engasga e a gente se sente importante. E eu sempre digo uma coisa, assim, ó, o que se leva dessa vida, dessa passagem, desse estágio por aqui, é o bem que se faz. E não tem preço o que se sente aqui nessa troca, eles olhando para ti te dizendo assim, como é bom que vocês estão aqui. Então aí é sinal que a gente tá no caminho certo. Agora há pouco a gente fez o dia do Abrace, Abrace Mais, que é uma coisa tão pequena de fazer, mas que deu vontade de nós fazermos. E aí ali a gente estava abraçando todas as pessoas e tal, e chegou um senhor que eu abracei, e ele passou e eu continuei abraçando. Ele voltou e eu abracei de novo sem saber que era o mesmo. Aí ele falou para mim assim, ó, bah, faz 15 anos que eu não abraço ninguém depois que a minha esposa morreu. E tu fez agora, né, um abraço tão gostoso que eu estou muito feliz. Para participar do grupo, é preciso ter disponibilidade e bastante comprometimento. Por mais simples que pareça, cada atividade realizada pelos Caçadores de Sorriso é de extrema importância para as pessoas. Pequenos atos também podem mudar a vida de alguém. Afinal, rir vai sempre continuar sendo o melhor remédio. Ah, é muito bom, é muito legal, sabe? Assim, as pessoas se divertindo esquecem um pouco da doença, né? Maravilhosa! Olha, amei e acho assim que essa atitude do grupo é simplesmente linda. É uma coisa que só pode ser um grupo muito especial, com um coração cheio de amor e de carinho. E agora vamos a Pelotas, onde uma academia de remo oferece oportunidades para pessoas com deficiência. Confere aí a história do Thierry e da Marli, praticantes de remo adaptado, na reportagem da TV UCPEL. As tranquilas águas do Arroio Pelotas vêm transformando a vida de Thierry Rodrigueiro. Por trás do sorriso no rosto, uma história de superação. Em janeiro de 2009, a vida do Thierry mudou. Uma encefalomielite disseminada aguda o causou lesões em 3 vértebras. Como consequência, ele ficou paraplégico. A dificuldade que a doença poderia trazer para o Thierry não deixou ele parado, pelo contrário.
4 meses, o Thierry mexeu na rotina para praticar esporte. 3 vezes por semana, por volta das 7 horas da manhã, ele troca a cadeira de rodas pelo barco. A minha vida hoje, depois da lesão, é muito mais ativa que antes, entende? Eu era um sedentário, não fazia muita atividade física, entende? Ao contrário do Thierry, Marli Matias sempre teve esporte muito presente na vida. Antes de ter mobilidade reduzida nas pernas, por causa ainda desconhecida, ela era maratonista e fazia provas de até 50 km de distância. Através de Thierry e Ogner, Marli buscou o remo para não deixar a prática esportiva de lado. Esporte já está na minha veia, né? Então, mesmo sendo atleta, outra modalidade, né? Como atletismo, eu sempre procurava assim, assistir as outras modalidades. Mas o remo foi a primeira vez, assim, hoje, que eu estou tendo contato, né? Mas eu estou gostando, né? Uma experiência nova, mas é um esporte, né? É diferente, mas é um esporte. Esse esporte é o pararemo, que é semelhante ao remo convencional, mas com algumas adaptações nos barcos. A gente tem 3 categorias no remo adaptável, que é PR1, PR2 e PR3, onde vai desde lesão medular até deficiente visual. Em relação ao remo convencional, que 75% do movimento é feito através do membro inferior de pernas, na categoria do TR é inverso, então é braços, ombro e tronco, parcial. Esse não é o primeiro esporte que o TR pratica depois de ficar paraplégico, mas é remando que ele busca vencer obstáculos a cada dia. Eu comecei no basquete, né? Mas o que eu mais me identifiquei foi com o remo mesmo, entende? É um esporte individual, você depende mais de ti mesmo, né? Do teu esforço físico e da tua persistência, no caso, né? No mês passado, o Thierry participou pela primeira vez de uma competição de remo adaptado. Na Copa Sul-Sudeste, ele conquistou o bronze na categoria PR1. Com pouco tempo de prática, ele ainda pretende evoluir seus resultados. Mas toda vez que o Thierry entra no barco, ele conquista uma vitória. Todo mundo poderia procurar um esporte, quem estivesse na situação que a gente está hoje no momento, porque vai ser um ego para ti, entende? Poder se sentir útil, acho que é um bom motivo para ti poder ter força para viver no dia a dia. Pelo Rio Grande faz uma pausa e volta daqui a pouco. Fique com a gente. A erva mate é muito associada ao chimarrão, mas ela é também ingrediente de outras bebidas e alimentos, além de ser muito utilizada na indústria farmacêutica. Com o mercado aquecido por esses outros usos, o cultivo da erva mate está em alta em Erechim. A propriedade rural aqui é bem diversificada quando se fala em árvores. Vai dos grandes eucaliptos e pinheiros até os pequenos pés de frutas, como a bergamota e o pêssego. Mas outras árvores também são muito conhecidas por aqui e elas estão atraindo a atenção do mercado nacional e internacional. Estamos falando da erva mate. Seu Cláudio, dono desta área, planta e colhe a erva mate há mais de 30 anos. Ele se orgulha em contar que chega a colher uma média de 20 toneladas por ano, tudo já praticamente vendido para indústrias da região. Se dedica à erva mate, gosta muito da erva mate e pretendo replantar os cantos e ampliar um pouquinho e ficar cuidando bem do que tem, né? E achei que é uma alternativa, uma saída boa para a agricultura, pequena propriedade, né? Como é no caso aqui, né? Aqui tá, o comprador é ano inteiro, né? A colheita a gente faz mais ou menos a cada 2 anos, né? Certo é 2 anos, né? 1 ano e meio, 2 anos mais certo.
Mas o que muita gente não sabe é que plantar erva-mate também faz bem para o meio ambiente. Por isso, entidades como a Emater, a Prefeitura aqui de Erechim e o Banco Internacional de Desenvolvimento, o BID, promovem tardes de campo em projetos desenvolvidos por essas entidades para incentivar o plantio de produtores em questões como o solo, a água e também o agroreflorestamento. O assunto reuniu mais de 100 produtores do Alto Uruguai, convidados pela Emater para fazerem parte do projeto Rural Sustentável, que busca a recuperação de áreas degradadas com florestas e pastagens, e também com o manejo sustentável de florestas nativas, o que é o caso da erva mate. É importante dizer que esse projeto Rural Sustentável é uma doação feita pelo Reino Unido ao Brasil para possibilitar e ajudar a diminuir a emissão de carbono, né? Então, o grande objetivo é que se plante árvores, né? Pode ser erva-mate, pode ser florestas comerciais, pode ser manejo de florestas, né? Que são as técnicas apoiadas pelo programa. E nós estamos bem satisfeitos com o nosso primeiro dia de campo, né? Com o crescimento da procura também no mercado nacional e internacional, que já produz uma grande quantidade de chás e sucos com a folha da erva mate, o Instituto Brasileiro da Erva Mate, o Imbramate, que também incentiva o projeto, já calcula um crescimento da demanda do produto para os próximos anos. Está sendo bastante demandada a nível dos vários continentes, aqui no Brasil também, está se expandindo para os demais estados. E está ganhando força, como nós podemos ter percebido durante a Expo Tché em Brasília, durante a Expo Inter em Esteio, os novos produtos à base de erva mate, o tererê com bastante força, os chás, o suco de erva mate natural, que vai ser incentivado na alimentação escolar, as cápsulas concentradas de erva mate, já fabricadas pelas indústrias também, os cosméticos de erva mate, os doces, geleias, biscoitos, bolachas, salgadinhos. Então, uma série de produtos derivados da erva mate, o solúvel também, tipo café solúvel, feito à base de erva mate. É uma infinidade de produtos, novos produtos da erva mate, sendo principalmente na gastronomia, com uma aceitação muito grande e sendo expandidos aí em todo o país. Sementes de boa qualidade são o primeiro passo para o sucesso de qualquer cultivo. Nós vamos conhecer agora o trabalho da Fundação Pro Sementes, com sede em Passo Fundo, na criação de sementes premium. As chamadas sementes premium fazem parte de um programa da Fundação Pro Sementes em conjunto com o Laboratório Unilab. Aqui elas passam por testes mais rigorosos de vigor e germinação. E só podem ir para o campo se atenderem aos requisitos estabelecidos. Esta metodologia ela traz a garantia de uma maior relação de uma semente vigorosa em laboratório com um resultado melhor a campo. E isso proporciona, portanto, ao setor sementeiro uma garantia de que a semente produzida no Rio Grande do Sul ela tem um diferencial e principalmente a esses produtores que optam por fazer este teste tem uma garantia de que suas sementes podem oferecer, então, uma comercialização mais apropriada. Vai proporcionar uma planta no campo com maior possibilidade de suplantar as adversidades. Né? Um problema de estresse hídrico ou com estresse de frio, calor, baixa umidade do solo, alguma doença. Muitas vezes as plantas vigorosas elas conseguem suplantar esse problema. No campo a diferença é grande, mesmo quando o clima não ajuda. Esse ano mesmo, no plantio de inverno, a gente teve uma condição não muito boa e quem utilizou semente premium e de boa qualidade conseguiu estabelecer o campo e ainda sem contar o potencial produtivo da lavoura que ele está estabelecendo já é maior da largada, porque hoje existem diversos trabalhos comprovando que uma semente com vigor mais alto produz mais do que uma semente com vigor mais baixo. A princípio, até 35% a mais de produtividade já se alcançou em estudos. Né? Então, as sementes com vigor maior, elas tendem a produzir mais. Elas vão ter mais condições
as plantas originárias dessas sementes mais condições de também propiciar uma produtividade maior. Por terem mais qualidade, esse tipo de semente acaba custando caro para o bolso dos agricultores, o que acaba sendo compensado no resultado final das lavouras. Como ela tem uma qualidade superior, né, o preço nem sempre, mas algumas vezes ele também é um pouco mais caro. Mas isso aí é vantagem, porque ele vai trazer mais produtividade, mais rentabilidade para o produtor no final das contas. É um custo relativamente pequeno, em torno de R$ 5,00 a mais por hectare, vai ser o custo dele, né? O que realmente é praticamente irrisório pelo benefício que está levando para o agricultor. E no próximo bloco vamos a Candelária, conhecer o caminho dos tropeiros. A gente já volta. O município de Candelária possui muitas atrações que vão além dos achados pré-históricos. Há cerca de 10 anos, o turismo rural tornou-se opção de primeira linha para os visitantes. Agora nós vamos conhecer a rota Caminho dos Tropeiros. A natureza repleta de sons recepciona e é a marca maior do acesso ao aqueduto, que fica a 2 quilômetros do centro de Candelária, na linha Curitiba. A propriedade foi restaurada e declarada Patrimônio Histórico Municipal no ano de 1988. O casarão que abrigou a família do alemão João Koschenborger em meados do século XIX se mantém lindamente preservada. O olhar de quem chega se perde na paisagem e se surpreende com a magnitude do aqueduto. A Silvia nos recebe e conta que, por mês, em torno de 300 pessoas visitam o local. E ela tem por companhia a simpática Sasha. Vai nos acompanhar, Sasha? Tu recebe o pessoal, é, querida? Olha! E antes do passeio sobre o aqueduto, a Silvia nos convida para conhecer o interior da Casa Grande, que abriga artesanatos locais e um mini museu, e conta um fato curioso sobre as edificações. Naquela época também não existia olaria. Então, os tijolos eram feitos em caixilhos de madeira, um a um, para fazer o aqueduto e depois a casa, que é da mesma época também. A casa é estilo colonial português e as telhas que tem em cima dizem que era moldada nas coxas dos escravos. Mas e o aqueduto? Vamos a ele. À primeira vista, a edificação lembra uma extensa muralha de tijolos, só que a história é outra. A sólida obra foi construída entre 1868 e 1870, tem 304 metros de extensão e é dotada de 79 arcos. Cada um proporciona uma moldura especial aos vários ângulos da paisagem que tem o Morro Botucaraí ao fundo. Uma escada de madeira nos leva ao topo do aqueduto para a travessia e me surpreendo. Olha que maneiro. 300 metros de extensão até chegar ao início dele. Daqui de cima é maravilhoso. A casa tem um ângulo todo especial. É bem estreitinho, tem o quê? Uns 70 centímetros, 60, 70 centímetros de largura. Vamos lá. Estamos quase chegando ao início do ponto de ligação com o arroio Molha Grande, de onde era captada a água que percorria o aqueduto e acionava duas rodas d'água, gerando força para mover o engenho de serra, um moinho de milho e trigo, pilões de erva-mate e o descascador de arroz da propriedade. Pegamos a estrada para chegar ao nosso próximo alvo, o Museu Rural, que fica na localidade de Alto Passa Sete, interior de Candelária. Depois de um trecho de rodovia asfaltada, entramos na estrada de chão. O caminho é sinalizado e encontrar a propriedade da família Henning não foi difícil.
O rústico galpão que sediava o Museu Rural ainda existe, mas há 2 anos todo o acervo foi transferido para a casa mais antiga da propriedade, que pertence hoje à 8ª geração dos Renning. Uma simpática senhora nos recebe, é a dona Marlise. O esposo, seu Cláudio, chega em seguida, e daí é só história e curiosidade de família e das peças e utensílios utilizados pelos familiares no passado. A batedeira de bolo me impressionou. Gente! Antigamente eles botavam 24 ovos assim pra mais, né? Fazia em grande quantidade, um bolão. É, porque senão não pegava. E a família era grande sempre. Isso é um batedor de manteiga. Essas são ponteiras de flechas e instrumentos cortantes que denunciam a presença indígena da região. Em cada canto do Museu Rural há o que conhecer e aprender. E o seu Cláudio cita uma fala que ouviu certa vez para definir o que pensa sobre as coisas do passado e a vida de hoje em dia. Hoje é bom, mas é ruim, né? E antigamente era ruim, mas era bom, né? Então, a controvérsia, né? Os Renning aliam ao turismo rural o produto principal da agroindústria familiar da propriedade, que possui selo orgânico. O melado e também rapaduras de amendoim e melado que podem ser adquiridas no local. A plantação de cana-de-açúcar fica nos fundos do pátio. Seu Cláudio e Dona Marlise mostram tudo, explicam, contam histórias, sabem receber bem e com simpatia. São incansáveis. E eles representam apenas um pouquinho do muito que o turismo rural de Candelária tem para oferecer. E a gente volta no próximo sábado, mostrando um pouco mais do que acontece pelo Rio Grande. Até lá!